O friozinho chegou, hein, Lu? Bom, né? Eu gostei. Eu também, viu? Pois é, hoje a máxima aqui em São Paulo não passou dos 20 graus e caiu uma boa chuva agora à tarde. Então vamos conversar agora com a Fernanda Azevedo. Boa noite, Fê. Vai esfriar e chover mais ou paramos por aqui? Boa noite para vocês também, Lu e Laerte. Vai esfriar um pouco mais, um pouco, Laerte. Estou fazendo figas. As temperaturas já estão em declínio, vamos chegar aos 15, 14 graus na madrugada e tem sim alerta para mais chuva. Agora, no fim da tarde, toda a cidade ficou em estado de atenção. Foram registrados vários pontos de alagamento transitáveis. Tem vento úmido e gelado soprando do litoral para o continente e ar polar que chegou de carona com a frente fria que passou pelo estado. Por isso, os próximos dias ainda serão mais frescos mesmo, com sensação de frio, especialmente à noite. E vem mais chuva por aí. Atenção que elas devem começar nessa madrugada e se estender pela manhã de quinta, com potencial para alagamentos, ventos e raios. Mínima de 15 agora na madrugada, então máxima amanhã à tarde de só 19. Na sexta, a chuva diminui, mas não esquenta, variação de 14 a 20 graus. E no sábado deve parar de chover, o céu ainda fica bem fechado, com mínima de apenas 13 graus, aí a máxima sobe à tarde até os 23. E pelo interior, temporais fizeram estragos. Em Capivari, teve chuva forte, queda de granizo e ventania, a cobertura de um posto de combustíveis tombou, os frentistas tiveram que ajudar os motoristas a sair dos carros, mas ninguém se feriu. Em Indaiatuba, na região de Campinas, o problema foi bem parecido. Ó, o teto do posto também desabou por causa da ventania e do temporal. Em Brotas, uma mulher morreu após um muro desabar. E amanhã o tempo segue instável pelo interior do estado. Na faixa leste e litoral, chove de manhã, especialmente pancadas fortes no Vale do Paraíba. Nas outras regiões, o dia será de céu mais nublado, chuvas pontuais e isoladas. E temperaturas mais amenas também em todo o estado. Bom, Fernanda, o que parece, vai continuar chovendo também em outras regiões, estou certo? É isso sim, Laerte. Eu tenho mostrado aqui essa semana toda, né? Tempo instável, não é exclusividade dos paulistas, não. Amanhã vai continuar chovendo muito por esse Brasil, mas uma situação especial faz com que as áreas de instabilidade se intensifiquem sobre o centro-oeste, sudeste e partes do sul. É uma grande área de baixa pressão atmosférica que se desenvolve entre São Paulo, Paraná e o Mato Grosso do Sul, provocando nuvens muito carregadas. Olha, em toda essa área, em verde mais escuro do mapa, são previstas pancadas a qualquer hora. Agora, com mais atenção, na divisa entre Minas Gerais e Rio de Janeiro, né, na Zona da Mata e também na região serrana do Rio, e a circulação de ventos vai favorecer também a formação de nuvens muito carregadas entre Bahia, Maranhão e Piauí. Nessas áreas são esperados grandes volumes de chuva. Então, ó, amanhã guarda-chuva para todo o Brasil, né? Especialmente aqui em São Paulo, no período da manhã, ok? Ok, anotado, Fê. Obrigada, viu? Até amanhã. Até. Até amanhã.